Recua. Aí você confia, vai, Dave. Pode ir, pode entrar, Dave. Pode ir, Dave. Vai encaixando, Vai subir. Mas tá de boa. Tira esse pé daí, Rodrigo. Tem que esticar aí com sua perna. Isso aí, garoto. Isso. Tem que subir mais seu braço. Tem que subir mais seu braço. Tira isso. Agora levanta. Levanta pra você que você vai ser um milóquio. Vamos. Aí mesmo. Tem um peso em cima, tá, Rodrigo? Aí, ó. Aí, ó. Fica assim. As costas é sua agora. Aí, ó. As costas é sua.